Olá, alunos, alunos e aluninhos. Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Agora vamos aprender a adicionar esse efeito em uma filmagem. Vocês verão que é muito fácil de fazer isso no Blender. Em poucos passos a gente já consegue. A forma como que a neve vai cair é vocês que vão escolher. Se quiser que venha de cima para baixo, de baixo para cima, da esquerda para direita, direita para esquerda, vocês escolhem. Vocês vão escolher a intensidade dessa neve. A gente pode definir isso na opacidade, por exemplo, para tirar um pouco daquela quantidade de neve sobre o vídeo. Então existem muitas opções. Primeiro, vamos aos arquivos do projeto. Para que a gente possa iniciar esse projeto, dentro aqui da minha pasta tem dois arquivos, só isso mesmo. Um arquivo é uma filmagem, você pode fazer qualquer filmagem, você andando, até aqui essa filmagem que estou fazendo aqui falando agora. E depois você adiciona por cima a neve. Eu então fiz uma filmagem. E depois, aqui tem um outro arquivo. Esse arquivo Snow é o efeito que está caindo a neve. Como ele tem um fundo preto, ele permite que a gente adicione sobre o vídeo. Você tendo esse arquivo, você consegue adicionar. Onde você consegue esse arquivo? Na descrição do vídeo está aí para download. E ele tem a licença aí que permite você reutilizar em vários projetos, inclusive para uso comercial. Então esse aqui é um arquivo de vídeo do site de um projeto que ele disponibiliza vários efeitos como esse de forma gratuita com essa licença aberta. Então isso que é legal. Então vamos começar o nosso projeto. Você vai abrir seu Blender, beleza. Abriu o Blender, a gente tem a linha do tempo. Você vai aqui, vamos adicionar primeiro a filmagem. Adicionei a filmagem clicando, arrastando e soltando aqui dentro. Ou você pode vir aqui adicionar cena, filme, quer dizer, você adiciona um filme no seu computador. Eu utilizo esse recurso, clico, arrasto e solto, que eu acho mais prático. Beleza? Essa filmagem, ela vai ter uma parte aqui que vai ter o arquivo de áudio da filmagem. Isso é padrão. Um arquivo que é a filmagem e outro que é o áudio. Esse áudio a gente não precisa dele, é só remover, porque o áudio que pegou foi do barulho do vento, ali das coisas em volta, da obra. Então eu posso tirar. Isso é opcional do seu vídeo. Se você quiser, igual esse vídeo eu falando, você não precisa tirar o áudio. Aí agora a gente vai adicionar o efeito da neve. Beleza, clica, arrasta e solta aqui, ó. Beleza, foi adicionado. Olha só que legal. Se eu der play aqui, ó. Olha só como que é o efeito. Tá vendo? Agora, o legal do Blender, quando você seleciona uma faixa com o botão direito, você tem a opção aqui de mesclar. Você tem várias opções. Nesse tipo de animação, desse efeito de neve assim, que ele não tem um fundo transparente, então alfa por cima não vai adiantar. Mas se você colocar adicionar, ele adiciona na minha filmagem. Olha que fácil, só isso. Agora, como que você faz para que a neve inicie como ela inicia, né? Ela começa de cima para baixo, ela vem caindo. Aí vamos aplicar esse mesmo conceito aqui no Blender, nesse arquivo. A gente já percebeu que já está funcionando. Se eu der play aqui, ó a neve caindo. O que, que eu posso fazer? Da minha filmagem, eu vou ver, ó, a parte que eu estou ali, setando, eu começo aqui, ó. Beleza. Digamos que eu quero a partir daqui. Eu vou fazer um corte seco, Shift K, é o padrão do Blender, ou outra tarefa que você colocou. Faz um corte seco e deleto. Beleza. Coloco aqui no comecinho. Beleza, clico aqui, ó, a neve também, coloco aqui no comecinho do projeto. Alinho os dois. Se eu quiser ser mais preciso, eu venho em comprimento em quadro inicial e coloco o valor zero aqui. Começo no quadro zero aqui também, ó. Beleza. Ajustamos aqui, ó. Olha só, que legal, ó. Como que você define, por exemplo, a quantidade de neve? Se você quiser utilizar esse recurso de opacidade, por exemplo, se eu colocar 0.5, é claro, opacidade adiciona uma certa transparência e ele vai sumindo. Basicamente isso que acontece com essa opacidade quando a gente tira aqui. Aí a quantidade de neve vai diminuindo. E olha só, quando eu dou play, ó, agora tem menos neve caindo, porque eu coloquei aqui, ó. Se eu colocar menos ainda, olha só, aí só vai ter alguns pequenos floquinhos de neve caindo, ó. Tá vendo? Então, isso na opacidade é legal de mexer. Com esses efeitos, você permite
alterar a intensidade dele. Agora o que eu vou fazer? Vou deixar a opacidade padrão. Observe que vai aparecer bem mais quantidade, olha só, porque ela está com a opacidade padrão. Existe um efeito no Blender que é transformações. Nessas transformações você permite rotacionar a cena, vídeo, seja o que for que você tenha, permite esticar, diminuir, várias coisas. O que a gente faz? Botão direito aqui, ó. Eu não estou selecionando a filmagem, estou selecionando o arquivo Snow, ó, como está aqui, ó. Adicionar, faixa de efeito, transformações. É só gravar isso. Quando você adiciona uma nova faixa de efeito transformações, novamente você tem que colocar o mesclar aqui e adicionar, porque você adicionou uma faixa por cima, ó. Aí você faz isso só, e aqui para baixo você tem a posição e escala. Escala você aumenta. Se você colocar a escala uniforme, você aumenta, por exemplo, para 2. Eu vou aumentar o tamanho desse arquivo e os flocos de neve vão ficar maior, por exemplo, se você quisesse, ou 1, ou até diminuir, se eu botar 0,5 aqui. Então vou deixar um padrão, beleza. O que que a gente precisa mexer aqui? No posicionamento. Por exemplo, você pode clicar aqui no Y, clica, segura e arrasta. Ele vai movimentar para direita. Aqui movimenta para direita, a neve vai subindo. Ó, tá vendo? Olha que legal. Então estou botando, ó, o arquivo aqui, a gente pode ver que ele tá, ó, começando, vai começar lá em cima. Ó, ó. Beleza. Nesse valor aqui que apareceu aqui, ó, foi aquele que eu fui movimentando, clicando, arrastando aqui, ele moveu para cima. Como que o Blender trabalha? Ele trabalha com quadro chaves, que cria um quadro aqui e outro aqui, e eles criam uma ligação. Bem fácil, né? Então você clica o botão direito, lembrando, destaque no começo do seu vídeo, e insira um quadro chave. Aí eu venho no final do meu vídeo, até onde que eu vejo aqui minha filmagem, até essa parte aqui, ó. Eu estou olhando para cima, aqui um pouquinho antes. Vamos ver aqui, você pode dar play para ir visualizando. Vamos ver aqui, ó. Começa a olhar para cima, beleza. Aí aqui, o que eu vou fazer? Vou selecionar todas essas faixas. Isso aqui é apenas para ficar mais certinho. Eu vou cortar o que eu não quero utilizar. Se você quisesse utilizar até o final, você poderia. Mas eu vou cortar aqui, ó. Só não quero isso aqui para cá. Beleza? Eu estou dizendo que começa aqui e termina aqui. Então foi assim que eu fiz a filmagem. Se sua filmagem fosse maior, não tem problema. Aí aqui eu inseri o quadro-chave, ele ainda existe, ó, tá vendo? Ele tá bem no começo. Por isso que aqui tá amarelo. Aí eu clico no final, seja aqui, ou onde você termina o seu vídeo, você clica no final dele, ó, onde termina. Ou no meio, por exemplo. Eu quero que no meio do vídeo já a neve caia toda. Aí o que eu faço? Eu venho aqui, altero o valor, né? Coloco o zero. Ele vai retornar o posicionamento padrão, que ele vai estar aqui embaixo. E eu insiro o quadro-chave. Só isso. O que que eu fiz? Seria um quadro-chave aqui com esse valor, que eu fui arrastando e joguei para cima. Daqui até aqui para frente, ele vai alterando o valor e a neve vai caindo como mostra no vídeo. Isso ele faz automático, você precisa fazer mais nada. E pronto. Agora quando eu dou play, ó, observe a neve caindo, ó. Ela começa bem aqui em cima e vai caindo, ó. Tá vendo? Porque a gente definiu isso. Acabou de fazer isso. Para concluir o vídeo, a gente pode dar um trato na filmagem que a gente fez. Isso a gente vai trabalhar com cores. Então você clica o botão direito aqui na sua filmagem. Aqui mesmo, nessa opção aqui, ele já vai mudar automaticamente quando você altera aqui, ó, tá vendo? Ele altera os arquivos que você seleciona, automático aqui. Você vem aqui na última opção, adicionar balanço de cor. Se você quiser jogar uma tonalidade pro azul, você pode. Você vem aqui, ó, realçar. Você vem, clica aqui, ó, ele vai jogando, ó, alterando a tonalidade, ó. Aqui você complementa com a gama do seu vídeo, tá vendo? Você vai aprendendo que de acordo com que você vai alterando isso, vai alterando algumas partes da imagem do seu vídeo, do conjunto de cores que ele tem, ó, do ganho, ó, tá vendo? Se você colocar demais, ó, fica muito forte. Então tenha cuidado aqui, ó, lembrando que quantos erros vocês estáis. Então você dá esse trato no vídeo e já dá uma boa diferença. Agora a gente pode voltar aqui e dar play. Para complementar, como eu já mostrei no outro vídeo, você pode continuar olhando os nossos vídeos de edição de vídeo, nossa playlist e outro vídeo que existe aí. Você ainda poderia, no YouTube tem até os efeitos sonoros ou outros sites que você conhece e quer usar.
Você poderia baixar um arquivo, esse arquivo ser um arquivo de áudio, que ele tem algum efeito sonoro, por exemplo, a neve. Normalmente quando a neve está caindo tem algum barulho de vento, alguma coisa assim, então você poderia procurar algum efeito sonoro vento. E então, você entra lá no YouTube, entra no estúdio de criação, isso já foi mostrado no vídeo anterior, e lá você baixa efeitos sonoros com licença que permite você reutilizar esse arquivo. Aí com esse arquivo seria um complemento para adicionar ainda mais esse efeito de neve caindo. Ou você poderia também adicionar uma música de fundo, caso fosse sua preferência. Se você quiser continuar tratando o seu vídeo, você pode vir aqui e adicionar curvas. Essas curvas trabalham aí com a. Cadê? Está aqui embaixo. Ela vai trabalhar aqui, vai clarear ou escurecer o seu vídeo. Por exemplo, se eu clicar aqui para baixo, observe que meu vídeo fica mais escuro. Então, se você quiser seu vídeo mais escuro, você puxar para baixo. Ou para cima. Ó, tá vendo? Ele fica bem mais claro. Por exemplo, lugar com neve, dependendo do horário, é bem claro mesmo o local. Você vê tudo branco, aquele céu limpo, assim, branco mesmo. Então você pode definir aqui. E você ainda tem o RGB, ó, que você pode tratar aqui também, ó. Tá vendo? Ó. Então você trabalha aqui o red, green e blue. Ó. Então aqui você vai trabalhar as variações aqui. E de acordo com essas combinações. Que elas vão se complementando, que as cores são combinações de cores, você vai alterando tonalidades. Aqui eu gosto de usar mais essa opção, que altera mais a questão de luz, né? Da claridade do vídeo. A questão de cores eu gosto mais de utilizar esse daqui. Beleza? Então vai do seu gosto. Lembrando que no Blender, já foi abordado em outros vídeos, ele tem várias opções de corrigir matriz, brilho, contraste, máscara, curvas, balanço de cor. Só que a gente já utilizou dois. Então a gente vê que tem muitas opções de você tratar o seu vídeo. Se não gostou, aperta Ctrl Z, ó, desfaz, Ctrl Z, vamos lá, ó, tá vendo? Aí ele vai desfazendo tudo que eu fui fazendo. Se você não gosta, Ctrl Z, vai apertando várias vezes e concluímos o nosso vídeo. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, estamos aí à disposição para responder. Lembrando que existe a playlist com todas as aulas do curso de Blender, que ensina lá desde a instalação, adicionando o primeiro vídeo. Para quem nunca editou vídeo, eu recomendo esses vídeos básicos. Ensino como instalar, como adicionar o seu primeiro clipe, o primeiro arquivo de áudio, como exportar, como configurar o Blender para exportar. Então essas dúvidas básicas aí a gente já abordou em videoaulas. E elas estão disponíveis todas gratuitas e você pode acompanhar aí na comunidade Guaraba.